Descobrir que gostar é tão bom. Faz a vida da gente ser de uma graça imensa. Mas descobrir que gostar também tira a gente do eixo. Vem com aquele frio na barriga, embutido no combos do e se? E mais um monte de perguntas que de começo é melhor nem saber. Tudo o que se pode fazer é gostar. Exatamente sem saída. Torcendo para que a vida ajude a fluir ou a levar embora. Justamente eu, que sempre estive ali, quieta, fechada, sossegada numa paz, bem disfarçada. E de repente, vem você tirando toda a inércia, com o seu sorriso lindo, com as nossas conversas de horas, com o jeito que você cuida e me olha nos olhos. Amo o jeito que você vem e me abraça. A sua voz que eu perderia um dia todo, só te escutando falar, porque isso me acalma e me deixa perdidamente apaixonada. Eu gastaria horas e dias com você, fazendo qualquer coisa. Afinal, sempre me encantei e vi graça em qualquer coisa feita ao lado de quem eu quero. Nunca quis que você chegasse e prometesse acorrentar os nossos mundos ou que me desse algum. Nem sei como pedir para você não ir embora. Nem sei como pedir para você ficar e transformar os nossos dias comuns só por dizer que quer desse jeito louco também. Fica. Fica pela manhã, enquanto a cama ainda tá quente. Nem sei como dizer o quanto isso assusta tanto, já que a gente endurece no tempo, empina o nariz e esquece como é apostar todas as fichas. Achei que sozinha eu ia me dar bem. Mas desde que você chegou por aqui, entendi que preciso assumir que eu tava era vivendo em bolhas. Bolhas à prova do mundo. Bolhas à prova de gente. Descobri que o coração pode ter dono de novo e dá pânico. Mas como seria lindo segurar na sua mão de olhos firmemente fechados e simplesmente dizer: me leva. Quero que seja você uma das razões de eu sorrir tanto. E já que a vida é uma reviravolta, que seja então a razão para que as lágrimas não pesem tanto. Nem sei se queria gostar desse jeito todo. Era mais seguro eu ter te mandado embora no primeiro dia, de um jeito simples, fácil e indolor. Não sei como ficou com toda a minha admiração. Como foi que, entre tantos, você conseguiu ser o único. Mas ainda quero saber se eu posso te deixar guardado nesse mesmo lugar que você roubou só pra você. Bem aqui na minha vida e no meu peito. É só dizer fica, e eu juro que eu fico.